Balança ela, estabiliza. Vamos estabilizar. Cuidado com as entradas, hein? Não aceita, não aceita, volta para meio. Não pode virar de lado, reduzir essa minha cara. Não aceita botar, tira ela daí. Bora, amor. Tem nada ali não, bora, bora. Balança ela pro lado de lá, tá sem base pro outro lado. O outro lado lá, ó. Joga ela pro outro lado, ó, mano. Pro lado de lá. Bora, balança, tira ela daí. Bora, não para, não para. Joga ela pro outro lado. Sai, bora, bora. Fica de fogo, levanta, bora. Você põe a botada pra cá, tô segurando essa perna, viu? Tá dois. Boa vontade. Tá no jeito, bora, não para, não para, vira de lado, vira de lado, cuidado com o braço, vira pra dentro. Não? Vai, Vanessa! Pau! Vai, Vanessa, vai! Mano, vai recuperar ele, vai acertar, vai! Insiste, Guilherme, eu vou parecer pra ser um pro outro lado, se eu jogar pro lado. Tenta recuperar aí, Amanda. Vai com pressão. Arrasta pra lá. Boa, joga. Entra pra debaixo. Entra no seu lugar. Boa. Balança ela agora. Não solta, solta emborcada. Ganha esgrima aí. Só pega nas costas. Ganha esgrima. Joga ela pra cima de você. Boa. Joga ela pra cima. Isso. Balança pra ali. Não para de balançar a mesa. Tenta dar pra profunda. Tenta dar pra profunda. Boa. Não deixa pegar seu braço. Leva o quadril para o outro lado. Balança o quadril. Abaixa a cabeça. Balança. Deixa bem aí. Balança o quadril. Bora. Agora, seu nome. Isso, boa. Não para de entrar. Não tem nada de risco. Vai que passa aí. Quer o quadril? Vai tirando o joelho. Vai tirando o joelho, Vanessa. Balança ela para tirar essa pressão. Tem que balançar o quadril para tirar a pressão do rosto. Essa pressão tira. Balança ela para tirar. Isso, boa. Abraça aí, ó. Bora. Outra mão, outra mão. Não para, nada. Não para, levanta. Isso, Sprau. Falta 2 minutos, ó. 25. Dá um braço pra sair daí. Vai, entra no fundamento, pega o pescoço. Não aceita. Vira, vira, vira. Trabalhou, sai no vira de frente, então. Bora. Vou recuperar a meia. Não aceita, não aceita. Pega na perna, isso. Vira pra dentro. Vira pra dentro. Segura a calça dela, ó. Você lembra do. Isso, estrangulamento. Agora levanta de frente pra ela, tem que levantar rápido. Vai, está nas costas, tem que buscar gancho, hein? Calma, estabiliza primeiro aí. Não ganha esses pontos aí, ó. Ganhou mais 4, hein? Agora é levar. Agora é levar. Você é mais forte, mantém aí. Tentando levar esse braço. Bora, Amanda. Vamos balançar ela aí, tirar daí. Boa. Pegada tá bom. Boa, tá bom. Respira, mano. Boa, boa, calma. Tá com pressão, hein? Boa, valeu!
pegadas, mano. As pegadas. Tranquilidade. Vai, acredita. Se quer fazer, faz. Boa. Boa. E aí, sobe, sobe. Tem que subir, né, Amanda? Só abre essas costas dela, tem que subir, Amanda. Fica em pé, fica em pé. Não solta essa calça. Tá 2-0 pra você. Na tranquilidade. Dá, essa pegada na perna tá errada. Rola, Amanda. Calma, rola, rola. Isso, cara. Vai de frente pra ela. Bora, seu peito. Vai virando de frente pra ela. Vai virando de frente pra ela. Vai subindo, vai subindo. Aí, abraça ela. Nossa, não solta essa perna. Ela vai pra frente. Não solta essa perna. Não solta. Vai pra frente. Vai, vai. Vai pra frente, Amanda. Vai, escravo. Vai, escravo. Não solta essa perna. Ô, Eva, joga. Joga essa perna. A cabeça, Amanda, tem que sair do lado e ir pro quadril dela e sem soltar a perna. Abraça, abraça o quadril dela, mano. Aí, tá? Vai girando. Não, calma de abraçar a perna, levanta. Vai girando, isso. Apressou, aí, ó, vem de novo na meia, Amanda. Passa a perna lá em cima da perna dela, direito. Passa a perna em cima da perna dela, mano. Vem pro outro lado. Isso, tira essa perna da base. Boa, boa. É isso, irmão, agora. Abraça a cabeça com a mão, só isso aí. Abraça a cabeça dela. Não, de um quarto de cima, isso. Abraça a cabeça. Amanda, joelho na barriga e monta. 8 segundos, faltando.
Tá 12 a 3, 8 segundos. Não deixa de pegar. Vai, vai, vai. Tá.